Timbre é bom, hein? Galera, hoje é o dia... Eu não fiz a saudação clássica, desculpem. Estou ficando velho. E aí, turma, Zé de Araújo aqui, beleza? Como é que vocês estão? Tranquilos? Hoje nós estamos aqui para mais um review. Sim, mais um. Dessa vez, ele, o aguardado, o querido, o pedido, o suplicado, o XPS10 do meu amigo e aluno Pedro Rosa. Você tá de bobeira, moleque? O Pedrão tá aqui comigo nos estúdios aqui da Estúdio A, filmando aqui comigo. E, cara, nós estamos o quê aqui? Papo de uns 30 minutos, 40 minutos mexendo essa maquinha? Essa maquininha? Cara, que bagulho bacana, velho. Agora que eu entendi porque vocês estão tão fissurados nesse negócio aqui. Pra galera mais caxia, vai dizer que esse teminho da abertura eu toquei apenas com o piano acústico 01 do Program Factory dele. Ou seja, o Pedro comprou, mas ele não customizou nada de timbres nesse teclado. Inclusive, como tem pouco tempo que o Pedro adquiriu esse teclado, estamos até trocando uma ideia sobre eu dar uma customizada aqui para ele na faixa. O cara mora na minha cidade, o que eu posso fazer? Não adianta você ficar triste, né? Dá uma customizada bacana, botar uns sons mais osp aqui. Quem sabe até disparar aqueles pads de sustentação. Bacana aqui. Mas o bacana deve ter comprado há pouco tempo, que nós estamos tocando no timbre... É que vem de fábrica, né? No Factory Sound dele mesmo. E eu tô aqui nas programações, e esse é o piano 001, que pra galera que já teve o Jundiaí, tem review no canal, tá? Tá passando esse card aqui. É, esse aqui. É esse que assim, esse negócio branco e tal. A gente chama no YouTube isso de card. É a parada que a gente... Nós, youtubers, fazemos. Então vamos pra cima. Olha só, esse timbre é um timbre oriundo do Juno. Vale dizer que esse teclado tem timbres da linha XP, da linha Juno, no caso do Juno DI, e do D50 também, alguns timbres mais clássicos. Os timbres clássicos da Roland são mais de 1.500 sons. Ele é pequenininho, cara. Ele tem 1 metro e ele tem só 4 quilos. É realmente muito pequeno. Então vou falar o meu review hoje, ele vai ser bem específico. Mostrar timbres que eu sei que é o que os TEDs gostam. Aí eu falando alemão de novo. E fazer um apanhado do que eu acho que é o barato dele e o que não é o barato dele. Eu estava conversando com o Pedro aqui um pouquinho antes, falando exatamente sobre isso. Eu estou falando assim do Pedro, parece que é uma entidade, ele não está aparecendo aqui no review. Aqui a fotinha dele com o Pedro, no final. Viu? Então, agora você sabe quem é o Pedro. Se encontrar o Pedro na rua, você vai falar, e aí Pedro, beleza? Nós, leque. Né? Então, olha só. Esse é o timbre 01, mas eu vou falar um pouco do que é legal nele. Então vou falar, por exemplo, do que eu não acho o legal dele, tá? E vou dizer de cara que os contras desse teclado são muito poucos e quase não, eu não ligaria muito para eles. Porque estão dentro da... falei errado. Estão dentro da proposta do teclado. Primeira coisa, eu já vi uns reviews por aí, pessoal falando que ele não tem gravador de áudio, nem de MIDI, né? Não tem sequência MIDI. Bom, na interface inicial dele, vem escrito Roland, obviamente, né? No IEC da Roland, vem escrito Korg, né? Roland Expandable Synthesizer. O que isso quer dizer? Ele é um sintetizador expansível, tá? Você pode usar cartão de memória, carregar sample nele, já falo disso. Então, ele é um sintetizador. Ora, então ele não precisa ter nem sequência, nem gravador de áudio, porque ele não é um workstation. Então ele não vem com sequencer, nem com um gravador de áudio, não é porque falta, é porque a proposta é não ter mesmo. Ele é um sintetizador. Lembra que o Juno DI também não tem? Porque o Juno DI também é um sintetizador. Beleza? Outra coisa que eu acho que seria um contra, não fosse a proposta do teclado, é o visorzinho bem pequeno. No cantinho ali, visorzinho, né, mais tranquilo. Porque o objetivo dele é ser portátil, né, gente? Então, eu não me importo de sacrificar o visor se eu for ter portabilidade. Se portabilidade for o que eu estou procurando. Se você está procurando um teclado que sampleia, que tem multi-sample e sample, e que tem gravador de áudio, sequência, e que... Bom, cara, esse não é o teclado para você. Mas você quer uma solução com timbres excelente, leve, e que daqui a pouco eu vou falar umas coisas que ele tem em relação aos seus concorrentes, preço. Tem gente que fala assim, Ed, o que você acha melhor? XPS10, o Phantom ou o Nord? Aí você fala, what? São teclados em categorias diferentes, gente. Ué, eu acho que esse teclado, em relação a outros da categoria, ele tem umas vantagens sim, vou falar sobre isso. Vamos lá. A outra parte que eu diria que não é assim,
a coisa mais bacana dele são essas teclinhas, né? Eu toquei esse tema de abertura 3 vezes, deve ter ditado, você não viu. Porque eu realmente erro as teclas nele. Ah, Ed, porque as teclas desses são ruins? Não são. São confortáveis, tá? Depois de 30 minutos tocando, o pessoal aqui já viu que eu me adaptei um pouco aí. Mas eu sou um cara que toco todo dia num teclado de 88 teclas. Então vamos também botar aí na balança que eu toco todo dia no Privia. E eu tô acostumado com teclas grandes e pesadas. Teclas leves. Esses seriam, no meu modo de ver, os únicos contra possíveis nesse teclado. Porque o resto é só pró. É só coisa a favor. Vale dizer que ele tem 2 saídas, né? Outline, LR, todo teclado tem. Ele tem só uma entrada para pedal. Podia ter para pedal de expressão também. Mas, gente, o que eu falei, custo-benefício, tamanho, portabilidade, né? E ele também tem saída USB para virar um controlador, né? Enfim, para você colocar um pendrivezinho nele. Se você formatar um pendrive nele, dá para fazer uma série de coisas. Tem um review muito bom desse teclado, feito pelo nosso querido amigo Cidinho Leal. Cidinho, um abraço para você, querido. Fiquei sabendo aí da bênção você com 2 Valdantas. Poxa, cara, torço muito por você, que o Senhor Deus abençoe você, que ilumine seus caminhos, que você só rompa, só vença aí nessa nova empreitada, porque você mais que merece, meu querido. Tem um review maravilhoso do Cidinho falando sobre ele, onde ele fala sobre todas as funções. Beleza? Eu vou mesmo só abordar timbres, porque esse teclado não é um lançamento, apesar de ainda estar sendo vendido, já saiu a linha XPS30. De cara, eu tenho que falar. Cara, o timbres E1 desse teclado é uma paulada, velho. Tá ouvindo, cara? Ó. Olha esse martelo, velho. Ó. Agora, se você notar, ele tem reverb um pouquinho a mais. Pra mim, pro meu gosto. Zerei o reverb dele. Percebe? Aí eu já começo a falar dos prós. Esse som modify que tem aqui em cima, que é uma parada que tinha no Juno, mas eles evoluíram muito aqui. Você tem chorus, reverb, release, cutoff, ataque, ressonância, tudo na mão. Você tem o volume dos pads, daqui a pouco eu vou falar dos pads. Aqui, você tem o volume do upper e do lower. Ou seja, se você fizer um split nesse teclado, na mão de cá você fizer, sei lá, um piano elétrico, na de cá você fizer uns metais, você pode baixar o piano elétrico para ele ficar no volume que você quer e os metais um pouco mais pronunciados para na hora que a banda precisar. Então, não sei, cara. Eu acho que nesse ponto, esse teclado arrebentou com a boca do balão. Mesmo, cara. Ó. Ele, em relação a essa questão de ter... Olha o reverb todo. A mão, isso aqui é muito bom. Porque você corrige em tempo real. Lembra no review do Juno DI que eu fiz, que eu achava que aquele botãozinho virando infinito, aquilo confundia a gente? Agora não confunde mais. É um sliderzinho, um fader, você sobe e bota onde você quer. Quando você troca de som, aquele reverb que você botou nesse piano, não vai ficar mais esse reverb. Vai ficar o reverb de fábrica ou o que você programou. Ou seja, você não mexe aqui, ele vale para tudo. Isso é bacana também. Ele tem um conjunto de 6 pads. Esses 6 pads podem ser usados para disparar áudio, lá no vídeo do Cidinho tem mais explicações, mas ele tem uma coisa que eu gosto muito, que nem todo teclado que usa pad tem, que é o volume aqui, ó. Esse fader com o volume dos teus pads. Solta uma coisa no pad aqui. Isso é legal, moleque. A ver se você dispara um VS, vai se tocar numa igreja. Você dispara o VS aqui, pô! Pô, 6 canções é exatamente a quantidade de canções que eu toco na minha igreja por celebração. São 6 canções sempre. É a OC da minha igreja, a ordem de celebração. Eu disparo um VS pra cada uma e eu tenho um volume aqui, ó. Bater a viola pra mim e fala, baixa, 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 eu já... Pum. Eu sei lá, parece bobagem pros outros. Mas pra mim, eu que sou um cara que toco ao vivo e controlo placa de som, nanocontrol, MacBook, brother, essas coisas ajudam pra caramba. Muito bem. Vamos falar de timbre agora? Timbre 01,
que é o 88 Stage Grand lá do Jundiaí, quem tá acostumado sabe, quem não tá é só ver meu review, que tá acessando os cards. Esse é o mesmo, só que um pouquinho equalizado para menos agudo. Que para quem me segue no canal sabe que é a minha preferência. Eu não gosto daqueles negócios muito instalados, não. Timbrão. Olha o 3 aí. O Stage Grand também. Esse é mais brilhante. Esse aqui é o Juno Piano 1. Pra quem reclama que eu gosto de muito timbre de piano, Ed. Brother, você tá bem servido. Esse Rich aqui, ó, Piano Rich. Tô batendo com força de propósito, tá? Pra você sentir o peso que vem em som mesmo. Ele é pequenininho, mas isso aqui no PA faz barulho, velho. Isso no PA faz... Esse é o Rich Grand 1. Obviamente deve ter o Rich Grand 2, né? Então tá aqui, ó. Ele é um pouquinho mais velado, menos agudo. Vamos pro próximo, piano com strings. Eu queria fazer aqui um adendozinho. Não, eu não gosto de piano com string. Isso aí é fato. Desde o começo do canal eu falo, pessoal. Se você é aquele cara que liga piano com string no começo do culto, só desliga quando o pastor dá a benção apostólica, você não parece comigo. Eu sou um cara que eu detesto. Porque o string sempre fica muito pronunciado. Sempre fica. Fica assim, o piano, e o nego esquece o pé no pedal. Então, cara, olha só. Não vou te dizer que não me incomode. Ainda me incomoda porque eu não gosto do timbre. Mas foi o melhor que eu já vi até hoje. De todos os teclados que eu já botei a mão. Que vem de fábrica. Claro, se eu programar aqui um piano com string, fica lindo. Quem é que lembra aí daquele piano com string que eu fiz no cross? Que enquanto eu mantinha a mão, o string tava. Quando eu tirava e ficava só no pedal, só ficava o piano. Aí, de repente, eu monto um desse pro Pedrão. Vamos lá. Nós temos aqui um Fair Piano. É bacana, cara. Onde tinha muito piano assim era no XP, cara. O pessoal que conhece a linha XP sabe o que eu tô falando. XP 80. Pop Piano. Máquina. Concert grande. Aí a responsabilidade muda, né? Timbres são bonitos, sim, cara. Com pouco ajuste, eu montaria um baita timbre aqui. Ó. Warm Tone. Sei o quê? Sei um timbre quente. E me parece quente. Não tá? Times bonitos pra caramba. Hall Concert, concerto, sala de concerto. Embolando muito, né? Aí você tem na mão aqui o reverb. Muda aqui, eu acho que é o reverb do... Mudou a sala de concerto. Melotune, aquele que eu curto, que é o veladinho. Quem toca na igreja e liga sempre com um cabo só. Ué, Ed, tem essa situação. Mas é claro que você vai perceber que ele perde pros outros. Piano com pad agora.
Ó, tem uns outros, vários pianos com pés aqui. Chique de fábrica, embola um pouco. Bom, galera, é piano a dar com pau. Se eu ficar aqui, vai ter um vídeo de 10 horas. Vamos pular direto para a parte que o tio gosta. Botar um pouco de cordas, um pouco de reverb. Cara, que isso, cara? Os anjos te louvam, beija te adora, dando aleluia, santo é o Senhor. Pro EP Trêmulo. Eu espero, meu jovem padawan, que você esteja ouvindo isso de fone, né, filho? Pô, pelo amor de Deus, senão você não vai ouvir esse... Que isso, fazer um... Muito bom esse tipo de Fender Rhodes, cara. Eu me amarro demais. Aí tem com phaser. Ó, com phaser, aí... Cara, esse piano aqui, ele é o SA, é piano que ele é do XP80, cara, ó. Esse aqui tinha muita música, ó. A vida tem sons que pra gente ouvir precisa entender. Disso, moleque? Cara, roupa nova usava, todo mundo usava esse timbre, velho. Isso aqui é o SA EP1, se é do XP80, todo mundo usava. Ó, isso aqui é FM piano. Cara, é um timbrão. Piri Vule, ó, que isso? Cara, vou ser bonitaço. Aí tem com trêmulo. Enfim, galera, é muito som. Eu vou passar aqui já para os órgãos. É, tem uma série de órgãos rock, né? Que tem uma distorçãozinha. Não é o meu tipo de som. É mais pra quem toca rock mesmo. Eu quero falar uma parada bacana, que eu vi a partir do 6 aqui, quando começam os órgãos mais percussivos, né? Você fazer... Que você pode mudar aqui, ó. Mexendo nos drawbars, ó. Isso é bem legal, cara, mexer nos drawbars deles. Só tem órgão bonito. Aí, se você apertar para baixo, você vai encontrar os clavinetes. Eu gosto muito desse aqui, ó. Esse clavinete aqui, ó.
Ou seja, galera, timbres muito bons. Eu vou mostrar aqui agora só um ou dois strings. Ó. Aqui nós temos um chamber strings, que seria tipo um strings com orquestra de câmara. Então, tô com um sonzinho um pouco mais singelo, né? Aí tem outros e tal. Esse staccato que eu tinha falar. Se eu for falar disso agora, vai ser muita coisa, então vou pular direto pros brass. Que isso, hein? É legal, né? Esse aqui é o primeiro metal que aparece. Aí já com um reverbzinho. Legal os metalzinhos, cara. Aí um section, mais um horn section, né? Tipo... Bacana. Fazer um walking bassezinho. Que isso, hein? Timbrão. Swingzão. Sonzeira. Aqui nós temos o synth. Pad, vamos ver se tem pad. Aí fica fácil fazer o worship, hein? Tô passando mais, né, galera? Porque, como eu disse no começo, são mais de 1.500 timbres. Tecladeira, Zé! Tecladeira. Bom, e aí a gente chega naquela categoria chamada de word ou order, que são timbres escolhidos por profissionais da Roland, especialistas Roland ao redor do mundo. Esse aqui é o Nice Piano, se não me engano, para o pessoal do Brasil. Agora você sabe por que chama Nice, né? É osso, cara. Também, galera do Brasil, Midland Grand. Pessoal que tocou os 80 sabe o que eu tô falando. Você quer? O Cleberson Horst. Tá igualzinho, velho. Ó. Não eu, o timbre. Pelo amor de Deus. Não eu, o timbre. É... West Coast, nossa, sonzeira. Tipo, 80, só usava isso direto. JV EP. Eu tive JV, velho. Apaixonado em JV. Pra quem não sabe, JV foi uma série antes da XP, tá, galera? Então... Ó, uma coisa eu tenho que dizer, você comprou um XPS-10, em primeiro lugar, parabéns. Segundo, você está bem servido de sons de piano elétrico e piano acústico. Não tem o que você falar. Clavinetes muito bons, órgãos muito bons, pads, strings, metais, mas piano acústico e piano elétrico, amigo, você está até a tampa. FM em anos 80. Cara, como é que não é anos 80? Eu estava lá, não vi falar. All skate. Oh, que órgão 10. Que órgão louco, velho. Na moral. Oh, tem uns órgãos aqui. Isso
texto de PS10 eu te incentivo fortemente a buscar os órgãos que estão lá na Seioda, jogar pra performance, botar no favorito, porque caramba, velho. Muito, muito bom. Ó. É porque já vem montado pelos especialistas, então faz sentido. Aqui tem um órgão com rotary. Tá ouvindo? Bom, galera, o que eu tenho para dizer desse teclado é que, em primeiro lugar, ele é maravilhoso. As funções, eu não vou entrar agora no mérito das funções. Como eu disse, tem muito review dele aí, tanto gringo quanto brasileiro. Review Brazuca eu te indico do Cidinho, porque realmente é um review curto, mas que ele abrange todas as partes importantes. Eu quis fazer um review mais pegando timbre a timbre e passando, porque eu sei que a galera do canal aqui gosta de me ver tocando os timbres. E eu dou preferência para aqueles timbres que a gente usa mais durante cultos. Ou seja, pianos, pads, pianos elétricos e acústicos, pads, strings, órgãos. Pessoal que me viu tocando aí, quem viu meu vídeo Keyboard Can tocando na igreja, vai ver que eu uso muito órgão. O Lucas me bateu, levantou a mão ali. Vai ver que eu uso muito órgão. Por quê? Porque, poxa, é um som que você consegue usar para sustentação. Você dispara os pads e não precisa ficar tocando o pad, né, cara? Você dispara pad de sustentação. E se precisar, ali no meu MacBook eu coloco, mas é para ponto de... Gente, essa máquina é legal. Se você comprou, não venda. Acumule teclados, cara. Às vezes a pessoa fala, preciso de um segundo teclado. Talvez se não tivesse vendido o primeiro, quando comprasse o segundo, eu teria dois. Esse aqui é um teclado que dá... Eu vou, inclusive, dar uma dica para vocês, que a molecada mais nova... Mas novata não vai, de repente, se ligar. Olha o timbre desse teclado, bicho. Olha isso. Que é o seguinte. Tem esse teclado aqui? Não tem como? Cara, mantém ele em cima do teu outro teclado só para tu usar esses metais que eu falei aqui. E às vezes pintou uma música... Um piano elétrico importante, você está aqui tocando num teclado maior de 76, 88, que às vezes não tem um piano elétrico tão bonito quanto ele. O Juno, se eu não estou enganado, ele não tem saída MIDI, né, para você poder ligar a outra coisa MIDI, que eu falei, DIN, de 5 pinos, né? Ele só tem saída USB para um host. Então, assim, você mantém ele aqui em cima, cara. E aí você botou a mão aqui, faz o piano elétrico aqui e volta pro teu piano normal embaixo. Bota ele aqui em cima para fazer com ele um pad, fazer um string aqui em cima, os metais. Isso é muito útil, tanto numa banda de baile quanto num culto. Ainda mais se você toca um repertório diferenciado. Quem toca só o WASP já sabe o que toca ali. Quem toca só a Corinha de Fogo sabe o que toca. Mas quem toca de um tudo, aí precisa ter muito timbre à mão. E ele não só timbra, como tem a série aqui do Sound Modify, que você pode editar na hora, como você pode disparar coisas com ele ao vivo. Basta você formatar seu pendrive ali pela entrada USB dele e colocar timbres ali dentro. Ele leva vários formatos de áudio. Beleza? Espero ter ajudado vocês com esse review que vocês pediram tanto. E espero ver vocês muito logo. Vocês não estão sabendo as novidades. Tem um monte de review aí. Em outro review eu revejo vocês. Fico com Deus. Obrigado ao Pedro. Boa música!